Também nós lamentamos a morte de Cristo nos sofredores, aqueles sofredores que não têm mais a assistência dos seus governadores, aqueles pobres que precisam de nossa visita, os idosos, aqueles que estão solitários passando por cadeias, por prisões, aqueles que se sentem magoados, feridos pela própria igreja, aqueles que se sentiram magoados pelos membros da igreja, se sentiram desorientados porque não conseguiram um caminho, alguém que os orientasse. Nós lamentamos todos estes que morrem também. Morrem interiormente, morrem pela falta de amor, pela falta de compreensão. Que hoje a nossa oração possa alcançar muitos corações solitários, doloridos. Possam alcançar aquelas mães que perderam seus filhos, que estão, infelizmente, com o coração duro e não conseguem nem ver sequer a vontade de Deus em suas vidas. Que elas hoje sejam consoladas e confortadas com a nossa fé e a nossa oração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Diga comigo, povo de Deus, bendita é a minha cruz. Bendita é a minha cruz. Por ela eu vou até o Salvador. Por ela eu vou até o Salvador. E receber a minha salvação. Receber a minha salvação. Pela minha cruz bendita. Pela minha cruz bendita. Eu aprendo a amar. Eu aprendo a amar. Eu aprendo a perdoar. Eu aprendo a perdoar. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Pelos desafios da minha vida. Pelos desafios da minha vida. Porque a tua cruz é a nossa vitória. Porque a sua cruz é a nossa vitória. Cantemos. Procissão do nosso amor. Santa Maria Madalena. Nesta sexta-feira, 14 de outubro de 2017, como parte da programação da festa em comemoração à Semana Santa em Santa Maria Madalena.